vamos ver se a gente consegue subir lá naquela pedra lá. Vou fazer aquela descida. É o quê? É o quê? Ajuda, Eduardo! Já tomou, eu acho. Ai, meu Deus. Foi o quê? Foi o quê? Foi o quê, gente? Tá teu avô? Tá vomitando. Hã? Tá vomitando. Ah. Não consigo descer. Então, pega o celular aí e fala disso.